Bom dia, galera. Mais um dia de evento aqui na Praia de Taquatiara. Eu tenho o Nato Surf. Você que está chegando aí agora não é inscrito, inscreva. Compartilhe com os amigos. Vou mostrar um pouco o palco aqui. A gente já vai descer na areia. Bom, é isso aí, pessoal. Dá uma pausa aqui e voltamos já.
Thank you.
Tá tudo indo para o final.